Grazie. Vamos aí! Amari Traoré, este é ataque a Kubo, o japonês a ir para o corredor central, tentar para Zubimendi, corredor central, onde está Traoré, o lateral direito, abre bem para ataque a Kubo, encara com Sérgio Cardona, passou, vai rematar, ui! Desculpa ao seu companheiro, mas de facto pareceu-me uma excelente opção. Este exemplo sucedeu a época passada, 3 jogos. De ter deixado o Almeria. E as apoia, agora alguém se distraiu, remate por cima de Takekubo. Takekubo. Bola para a área, o remate e a bola desviada por Álvaro Valles. Como esteve perto do jogo e o marcador. Atenção à Real Sociedade, atenção ao japonês a levantar para a área. Muitos passos errados. Kubo, Takekubo, Luís Mendes, agora a escorregar e a cair, a tropeçar sozinho, a bola ainda para o Japão. Kubo volta a encarar com Sérgio Cardona, a bailar, pesca Traoré, de novo o japonês, estava trivo, ainda não apareceu o japonês, nem tão pouco para aí. Atenção, Takekubo, trivela. Bola para trás, olha Zabali, concorda ainda a insistir, Brais Mendes. Bola ali bem cortada pela defensiva, deixas que se abrem. Atenção a Sandro, está com a gol pela frente. Carreira de tiro, sai, bate! Perto de Carlos Fernandes, Cardona. Vai para o chão, Rádio. Circunstâncias que acontecem. Primeiros instantes, atenção a Kubo, à procura de espaço, já está a durar. Takekubo a fugir a Sérgio. Mais um leão. Ao passe. Brais Mendes. Takekubo. Para Marino. Takekubo. Está à esquerda com Yarzabal. Troca com o capitão. Tentava de volta. Zubimendi para Takekubo. So well, they've got such good.